presidenta encaminhou ao Congresso, porque de acordo com a Constituição, só quem pode ter a iniciativa e que a universidade é o poder executivo. A Constituição proíbe o deputado e o senador propor qualquer projeto que crie a universidade. Qualquer criação de cargo, despesa pública, é privativa, é competência privativa exclusiva do presidente da República. Então ele assinou e encaminhou a mensagem ao Congresso Nacional e agora vão lutar no Congresso para aprová-la. Com relação ao esporte, né, aqui em Parnaíba, Parnaíba Esporte Clube, vocês têm acompanhado o trabalho deles. Como é que está, no caso, a sua ação, né, para auxiliar o esporte aqui na região, especificamente esse time? Olha, Parnaíba, e tem o nome da Parnaíba, o clube tem mais de 100 anos, infelizmente tem tido pouco apoio da Parnaíba. Eu assisti o tricampeonato dele, da gestão do Zé Hamilton. Zé Hamilton dava uma ajuda naquela época de 50 mil mensais. Aí os jogos, eu fui uns 4, 5 jogos com ele em Teresina, com o Zé Hamilton. Ele acompanhava de perto o dono do Parnaíba, ajudava os jogadores. Quando precisava de ônibus, ele pedia a empresa assim, ajudar o Parnaíba. De hoje, levar torcedor de Teresina. E agora nós estamos com a prefeitura reduziu o valor mensal da prefeitura, da apoio ao Parnaíba, está até atrasado 2 meses. Isso tem dificultado muito o Parnaíba, é uma pena. O Estado, sua vez, não dá outro champanhe. O Estado deu agora 1,5 milhão para o River, deu dinheiro para o Parnaíba, deu dinheiro para o Flamengo, mas deu outro champanhe para o Parnaíba. Isso é uma tragédia. Você veja bem, quando o Padre foi jogar agora em São Paulo, contra a Portuguesa de 10 pontos, primeiro grupo C, bastava o empate, para ter passado para a próxima fase e receber R$ 300 mil. Pois bem, a CBF, a Federação Brasileira de Futebol, manda apenas as passagens, não manda hospedagens. Eu tinha mais R$ 2 mil, eu que tinha dado R$ 2 mil no meu bolso para poder pagar hospedagem em São Paulo. Nossa, uma cidade ruim, alugar ônibus para levar para o aeroporto. Esse time jogou razoavelmente bem. Tinha jogador expulso. Faltando 5 minutos, perdemos o jogo. Tinha hotel ruim, desconforto, falta de apoio psicológico. Quem acompanhou a transmissão do jogo pela TV Fox, viu ali perfeitamente. Os parnaíbas de São Paulo orgulhosos do time que não Parnaíba. Todos ligavam a televisão. Então era importante para Parnaíba ajudar o Parnaíba. Você veja altos, a prefeitura de altos, como se menor que o Parnaíba, está dando 150 mil por mês para Parnaíba. Por altos. 120 mil por time de altos. Então na final do campeonato, piauiense. De maneira fraudulenta, porque colocou 3 jogadores. Expulsos, o cartão amarelo não podia mais jogar. Vamos recorrer para o STJ, Tribunal Superior de Justiça Esportiva do Rio de Janeiro, e se recupera esses pontos. Mas foi uma pena, teve alta ajuda de 120 mil por mês, fiz a 100 mil por mês. Então o país precisa ajudar mais, o tem que ajudar mais, o povo pode ter que ajudar mais, o Parnaíba, porque é um time que tem o nome da cidade.